Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Qubit X19, então bora pro vídeo. O X19 é fabricado pela Qubit e roda o Android 8.1. Vale lembrar que o link com mais informações e o preço atualizado dele está aqui na descrição e também no primeiro comentário. Ele possui uma tela de 5.93 polegadas de resolução 2160x1080. Tecnologia IPS, a proteção não foi especificada e o PPI é 407. Seu processador é o Helio P23, fabricado pela MediaTek de 8 núcleos, 4 de 2.5 GHz, 4 de 1.65 GHz. A GPU é a Mali G71 MP2. Na parte de câmeras, nós temos uma Omnivision AV 168/80 como traseira e uma frontal da Sony IMX219PQ. Traseira possui 16 megapixels e uma auxiliar de 2, enquanto a frontal fica com 8 megapixels. Vale ressaltar que somente a câmera traseira possui flash e ela grava em 1080p a 30 fps. Ele possui 4 GB de RAM do tipo LPDDR4X numa frequência de 1600 MHz, memória interna 64 GB, expansível até 128. Na parte de conectividade, nós temos aqui um slot híbrido, ou você coloca dois chips, ou um chip e um cartão micro SD para expandir a memória. O Bluetooth é 4.2, o Wi-Fi é ABGN 2.4 e 5 GHz, possui GPS, GPS GLONASS 4G que funciona no Brasil e a entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, nós temos sensor de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio e o biométrico. Sua bateria possui 4.000 mAh, fabricada pela própria Qubit, e entrada de energia de 5V 2A, possui Quick Charger e a bateria não é removível. Seu design conta com botões virtuais, um corpo em metal e plástico, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores preto e verde e um peso de 174 gramas. Chegamos então à parte do valor prós e contras. A começar pelo valor, ele está aí na casa dos R$680 nos links da descrição e também no primeiro comentário. Começando pelo seu processador, o Helio P23, ele é muito esperto ainda nos dias de hoje. Claro, ele ganhou uma concorrência pesada com o Helio P60 aí e com provavelmente o Helio P70 ainda nesse primeiro semestre. Mas é um processador que, se você pegar num preço abaixo de R$600, ele vale a pena. Agora, R$680 é um processador bom, mas por esse preço eu recomendaria você esperar dar uma baixada no Qubit. Suas câmeras também são câmeras bastante bacanas, ok, não são câmeras excepcionais, mas são câmeras que atendem bem. Memória RAM possui 4 GB, mais que o suficiente para rodar o Android 8.1 com muita folga. Armazenamento dele tá legal também, 64 GB, caso você vá optar por utilizar um cartão micro SD, vale ressaltar que ele aceita até 128 GB de cartão SD. E sua bateria, 4.000 mAh com Helio P23, casa muito bem, é uma combinação bacana, dura ali praticamente umas 16, 17 horas, depende do modo de uso que você vai dar o aparelho. Se você jogar, a bateria vai bem rápido, porque o Helio P23 ali é um pouco beberrão quando ele está em jogos. Mas no demais, esse conjunto de Helio P23 com bateria de 4.000 mAh, tá legal. O celular não é tão fino, ele tem quase 1 cm, mas tem uma bateria bacana. Seu contra pra mim é que não tem proteção na tela, e isso pode ser chato para quem gosta de ter um celular ali um pouco mais resistente. Eu também colocaria custo-benefício, só que como ele chegou agora, é normal ele tá com um preço um pouco acima, nas próximas semanas ele abaixa. Talvez eu recomendaria a compra desse celular na casa dos R$500, uns 500 tá bom, R$500 eu recomendaria para você. Mas no final quem decide é você. Você compra o Qubit X19? Responde no card ou nos comentários. E vale lembrar que o link dele tá aqui na descrição e também no primeiro comentário. Mas então foi isso. Se você curtiu o preview do Qubit X19, deixa aquele like se não é inscrito. Se inscreve. Vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupons de desconto e tiro dúvidas dos celulares que aparecem aqui. Mas o link tá na descrição. Foi isso. Até a próxima.